O químico russo Dmitri Mendeleev é reconhecido como o pai da tabela periódica dos elementos químicos. Ele estudou todos os elementos conhecidos em sua época e descobriu que havia uma repetição regular de propriedades quando arrumados em determinada ordem. Também previu a descoberta e as propriedades de elementos que ainda eram desconhecidos. Em sua homenagem, um desses elementos é chamado Mendelevio. Ele também fez experiências com a produção agrícola, baseado em princípios científicos, com tal sucesso que seus métodos foram adotados pela indústria russa.